Senhoras e senhores, crianças e adolescentes, espero que vocês estejam prontos para contemplar um vídeo epicamente épico. E no vídeo de hoje, eu e meus amigos estaremos tentando criar a maior fogueira já registrada na história da humanidade. Bom, pelo menos iremos tentar. Sem mais delongas, espero que vocês gostem do vídeo, se inscreve no canal para não perder nenhum conteúdo diferenciado. Feito isso, bora pro vídeo. Estamos aqui, ó, gravar aqui pra vocês, aqui os negocinhos que nós estamos levando pra fazer a fogueira, não? Gordinho, manda salve, mano. Manda salve, Pitbull, tava latindo até agora. É isso, caralho. Rapaziada, vamos tá fazendo aquela fogueirinha brabíssima pra vocês. Isso aqui é pra vocês verem a dificuldade que nós estamos tendo que passar nessa rua gigantesca aí atrás, levando um monte de toco de árvore. Olha a situação do menino. Esse é um mendigo, mano. É pobre preto, aí parecendo um mendigo. Pra cá que o carro tá vindo aí, ó. Outro aqui também, olha lá a situação da criança. Nick, se você pescar um peixe nesse rio aí, Nick, rapaziada, do entendimento de vocês de peixe, sua opinião, dá pra pescar nesse rio? Isso aqui não é nem rio, que é um monte de merda. É isso, rapaziada, nós vai ter que subir o morro aí agora, ó. Sobe o morro, João. Ai, meu soldado, não caia. Ufa! Espartanos, temos uma guerra pela frente. Vai, negão, tamo confiando em você, hein. Tá com os pau. Ô, louco, olha o pau caindo aí, ó. Já desce aqui pegar os bagulho. Subimos, tropa. Mano, isso aqui é muito íngreme, não parece na câmera, mas é íngreme pra um cacete. Rapaziadinha, vamos tá fazendo aqui os bagulhozinhos. Vamos tá fazendo aqui a fogueira agora. Tá acompanhando pra ver se você curte. Ó. Segurou? Segurou. Aí, tropa, segurou. O menino tá sabido. Vai botar os menores aqui, ó. Os menor. Vou botar os menor. E aí? Não, Nick, tá errado. Os menores tem que colocar em X assim, ó, pra ficar bonito. Vou botar as leias em cima disso aqui. Aquela pitada. Vamos lá, rapaziada. Botador. A fogueira tá como? Pegante. Tudo esquematizado, parece que tá errado, mas no final vai dar tudo bom. O fogo pegou já, tropa. O fogo na lenha, rapaziada. Ah, mano, tá uma fogueira de respeito, vai. Por mim que deixar a fogueira bonitona desse jeito. Porque se dependesse de nós, não tinha ficado tudo isso aqui, não. O fogo tinha lastrando. É isso, tropa, nós vamos curtir a fogueirinha aqui. Vocês ficam com o timelapse, já boto com vocês. Aí no vídeo do acampamento nós vamos fazer outra fogueira muito maior que aquela dali, baixada aqui por causa do sol. Aí a fogueira vai ser muito maior que aquela dali, vai ser top. Blingas, vai ter marshmallow, coisa pra cozinhar. É que agora a gente só estamos fazendo uma fogueira pra testar mesmo, tá entendendo? Dali que dali. Vou mostrar a fogueira pra vocês de novo, pra vocês verem como ficou blingado. Deixa eu botar esse bagulho aqui lá. Oh, não, nem vale a pena, né? Oh, não, deixa. É? Meu Deus, quanta fumaça. Rapaziada, vou botar mais feninho. Pior que tá com um cheiro gostoso. Ou é só eu que tô sentindo? Não. Hã? Não. Tá com cheiro bom, não tá? Não tem que tá. Um cheirinho que vai dar merda. Aí nós vê um carro vindo dali, polícia ambiental. Ô, louco. Aí nós sai correndo pra esse mato aí, filho. Nós sai correndo, deita lá na fábrica. Ô, louco, que é isso? Aí, rapaziada, vou chutar a fogueira dele sem avisar ele, hein? Vai vendo. Só bora. Eita porra! Deixa eu gravar aqui pra rapaziada. Mano, olha a fogueira, tropa. A fogueira tá blinga. Muito doida. Gostou da fogueira, negão? Tá pica, né? Gostou, negão? É tudo nosso. Fizemos a fogueira top do Brasil! Ó! Eita, pega, tá coisando fogo aqui. Calma, apaga. Aí, apaga aqui. Boa! Vamos manter o fogo só aqui, né, rapaziada? O bom é que conseguiu pegar o fogo ali nas madeiras, ó. O fogo pegou nas madeiras, ó. Aí fica tops. Olha o barulhinho que faz. Muito foda. Tá lá mesmo. Quer apagar pra tu? Apagar? Ô, louco! Não, minha fogueira! Ele chutou minha fogueira! Você apagou minha fogueira! Uma fogueira aí pra você então, aí ó, vacilo. Oh.
É, vai juntar a fogueira dos outros. Ah, viado, ele destruiu minha fogueira, chat. Olha aí. Ah, galera. Deixa eu apagar pra tu, brau. Apagou. Aí, ó. Mano, só tem fumaça agora. Ai, pegou fogo. Pô, mano, só tem fumaça, cara. Por que você fez isso com a minha fogueira, mano? Por que você fez isso com a minha fogueira? Tava mano? muito boa. Grava aqui pra mim. Por que você fez isso com a minha fogueira, mano? Não tava muito boa. Eu tenho que controlar e gravar, controlar e gravar. É, rapaziada, a troca é o seguinte, se a polícia ambiental aparecer aqui, nós falamos que nós tá tentando apagar e controlar o fogo. Fala pra mim, por que você apagou minha fogueira? Hã? Eu não apaguei essa fogueira. Você destruiu tudo a estrutura dela, mano. Mas fui eu que construí. Não, mas é independente, pai. Eu tive a Você tá dignidade. tirando? Vou te jogar no mato aí, ó. Se eu criei, eu posso destruir. Ó, rapaziada, o cara destruiu minha fogueira. Como é que fica isso daí agora? Aí, a fogueira tá uma merda agora. De uma fogueira linda pra um crime ambiental. Ô, Nick, já não era um crime ambiental antes? Tá ligado, né? Tem que saber. Bom, rapaziada, vou encerrar o vídeo aqui pra vocês. Fogueira isso aqui, tá ligado? Tentei fazer uma fogueira top, mas fracassei, mas tá mais fumaça que fogueira, mano. Olha aí, mais fumaça que fogueira. Nossa, é louco. Pois é, esse vídeo por aqui, rapaziada. Se gostou, deixa seu joinha, se inscreve no canal pra você não perder nenhum conteúdo diferenciado. Todo dia conteúdo top aqui pra vocês. 2 vídeos por dia, todos os dias. Tamo junto, mano, é nóis. Até o próximo vídeo. Ó, não se esquece de seguir eu lá no TikTok e no Instagram. Os nomes vai estar aqui na descrição. Falou!